vocês aqui. E é isso, né? São as famílias, é o amor, é o perdão, é a alegria, é o caminhar no dia a dia. E é muito importante esse momento de encontro de casais, né? Onde os casais, eles relembram, né? Relembram o início do namoro, trazem novamente o passado, eles trazem para o presente, relembrando coisas boas, relembrando o amor. E o mais importante, aqui na casa do Senhor, porque eu creio que Deus, Ele sonhou com tudo isso. Ele sonhou com o casamento, Ele sonhou com as vidas, né? E nós estamos aqui no lugar certo, na hora certa, porque nós estamos aqui em busca, enquanto o mundo está aí fora, alguns passeando, alguns bebendo, alguns assistindo filme em casa, nós estamos aqui, né? Cuidando da família, nós estamos aqui nos entregando a Deus, nós estamos buscando uma palavra para trazer, edificar cada vez mais a nossa casa. Então é um prazer estar com vocês aqui e é um prazer, né, a gente estar recebendo aqui esse casal de pastores, né, que já conhecem a casa, né, não são convidados, são da casa, né, pastora? Glória a Deus por isso. Pastor Roger, por favor.